We start. Good evening. This is the last panel, and I'm going to do this in English. Everybody else is going to speak Portuguese, and I'm going to be the only person wearing headphones, so you can all enjoy, hopefully, as all the DJs tell the truth about their lives. Okay, the first question I want to ask you, starting, I want to ask each of you, and I will start with you, Meme, as the most mature DJ on the panel, in a good way. What is the best thing about being a DJ? What makes you do it night after night, week after week, year after year? What is it about DJing? Should we translate the question? No, the answer in Portuguese, and I'll be listening. Yeah, but what about then to understand the question? Vocês querem a tradução? Porque aqui nós mudamos tudo, vai ser tudo em português e ele está perguntando qual é a melhor coisa de ser DJ. Para todos nós. Okay. You translate for me. You're my translator. Okay. A melhor coisa é você fazer o que você gosta. É você fazer o que você gosta. You have the translation there? Okay. Yeah, can you? A melhor coisa é você fazer o que você gosta. Você está fazendo o que você gosta desde sempre. E eu faço isso desde que eu tenho 11 anos de idade. Essa é a melhor coisa, porque isso não muda nunca, entendeu? Aí vem outras coisas junto com isso, claro. For all of you, are you all, is this what you love in life, is the DJ? Have you ever lost the love? Have you ever lost the love? Dixon. I'm Dixon, sorry, Davis. Getting in my Berlin mode. Para mim, tocar tem um significado de um momento de desconectar do resto do mundo, assim. Eu tenho uma forma de estar com a música e tentar me conectar com o público, que faz com que seja algo, sabe, muito além do que uma presença física, do que estar no palco. Para mim, na verdade, é o contrário, né? Sair dali para uma outra atmosfera que a música me leva. E aí o meu maior desafio é poder entregar alguma emoção, alguma sensação para as pessoas que estão ali. E quando isso dá certo, me motiva. E quando dá errado, me motiva mais ainda, né? Porque faz com que eu queira melhorar e tentar encontrar um outro caminho, uma outra proposta, uma outra atmosfera para poder me apresentar. Eu acho que é isso, assim, esse é o segredo. Eu acho que esse é o tesão de estar tocando toda semana, duas, três, quantas vezes forem, mundo afora. Renato, you do it for all the adoration, I guess, right? Sorry? You do it for the adoration. And oh, the... yeah, definitely. Não, eu acho assim, que quando você toca, chega um momento que você entra numa certa sintonia com as pessoas, e esse, para mim, é o momento mais especial, assim, que é uma coisa que você está realmente em contato com todo mundo e parece que as pessoas começam a seguir essa linguagem que você está fazendo. E para mim, assim, eu sempre achei que para qualquer DJ, é isso que move, de você sempre querer tocar, de você toda noite, enquanto você não começar a tocar, você está tipo, achando, né, sempre tem aquela esperança que você vai conseguir atingir essa sintonia com as pessoas. Então, tipo, você passa 20 anos fazendo isso e toda noite vai ser sempre a mesma... Esse sentimento que daí você tem que pegar três voos e um ônibus e não sei o quê, e daí você consegue chegar lá, e daí você pisa no lugar e fala, puta que pariu, vai ser uma merda essa festa, e na hora que você vai tocar é demais. Ou então ao contrário também, que acontece pra caralho, né? Você fala, puta, vai ser demais, você pega os três voos pensando, vai ser foda, você chega lá, puta merda, assim. E no dia seguinte você tem a mesma empolgação de novo, querendo chegar nessa sintonia. Pra mim, acho que é isso, assim. Então, o que eu mais gosto é que eu amo muito música e, assim, tudo que eu faço com música fica mais legal. Assim, quando eu tenho que lavar a louça, eu coloco música, assim, fica fácil. Quando eu tenho que pegar um metrô lotado, com música fica fácil. Então, eu gosto de fazer as pessoas sentirem o mesmo com a minha música. Eu gosto de viajar também. Mês passado, eu estava na China, na África do Sul, e eu parei e pensei, gente, minha música me trouxe aqui para a China. Sabe, é muito legal você tocar para todo mundo do mundo. Eu adoro. Eu toco desde criança também, desde 14 anos. Hoje eu tenho 29, então eu sempre fiz isso minha vida inteira e nunca perdi paixão. Today.
Ah, para mim, ser DJ, eu nunca nem conheci nada diferente. Na verdade, eu era até dentista antes de virar DJ profissional. E enquanto eu estava na faculdade para me formar para ser dentista, eu já tocava e assim, nunca nem visualizei eu, os meus 5 anos sendo um dentista. Eu já imaginava ainda numa cadeira de estúdio ou até numa cabine, sei lá. E tem momentos, como você disse, de perder a paixão, de perder a vontade, perder a motivação. A gente é normal, como qualquer trabalho, né? Mas eu acho que, também como o Renato disse, esse lance de se encontrar a sintonia com as pessoas é sempre um desafio. Então, tipo, toda semana você tem uma coisa diferente para esperar, uma coisa diferente para almejar. Então, isso te deixa interessado. Mesmo com essa coisa louca de viagem, que às vezes acaba com a gente, com o físico, com o psicológico, vale a pena, assim, no fim das contas. Se você está fazendo música, uma coisa que é real, é sua, não tem como tirar isso, entendeu? Não dá para você mudar e querer fazer outra coisa, que você nunca vai ser feliz. Então, para mim é isso, assim, é minha vida, não tem outra. Okay, I must ask you, I'd forgotten that you were trained to be a dentist. You have to translate. Dentist to me, I hate going to the dentist. I've always thought dentists are somehow a bit sadistic because you're putting this drill in somebody's. Probably. Did you ever get a feeling of power when you were making somebody? Ele está dizendo que ele detesta dentistas, que sempre achou que os dentistas eram um pouco sádicos, e perguntando se ele já teve alguma sensação de poder em futucar a boca das pessoas e botar espetos e não sei o quê. Serious question. Que coisa horrível, né? Se eu tivesse pensado, você acha que eu ia falar? Pense por esse lado. Você acha que eu ia expor isso aqui? Não, jamais. Jamais nem passou pela minha cabeça uma coisa assim. Eu tinha um interesse, quando eu era ainda um adolescente, por ciências biológicas, ajudar seres humanos e coisas do gênero. Eu não odiava medicina, porque eu achava um pouco deturpado demais do que realmente era o estudo da medicina. E a odontologia, para mim, na época, pareceu o mais sensato possível. Isso antes de descobrir a minha vocação como realmente músico profissional, como um DJ, como um produtor e tal. Então, nunca tive nem perto uma coisa assim de sensação de poder. Yeah. Mas, enfim. I don't believe you. That's, We got the power to change the next track. Okay. Not to hurt somebody. How much do all of you see yourselves as artists? Are you an artist or an entertainer? I think both. Oh, desculpa. Mas se sente como artista? Perguntou se eu me sinto artista ou um entretenedor, né? Um animador. What is it that you do that is art? You know, people talk about artist. As pessoas falam sobre essa coisa de artista. Depois que nós fomos elevados à categoria de artistas, os DJs foram levados à categoria de artistas, você passa a acreditar nisso, mas não é uma coisa que passa pela nossa cabeça. A gente não pensa isso, assim. Mas sim, se você colocar na categoria de uma pessoa que se expressa através da música, você realmente é um artista da música, né? Se você faz música, quando eu estou fazendo música e as pessoas estão consumindo minha música, estão consumindo a música de um artista que sou eu. Então, existem vários lados. Na hora que eu estou tocando, eu também estou me expressando através da música, mas eu estou de uma outra forma. Mas sim, ganhamos esse ranking de ser artistas, essa comenda de artistas. Acho que sim. Acho que, de certa forma, diferente de um cantor que compõe, ou de um artista plástico que pinta um quadro, faz uma escultura, nós nos expressamos através da música. Na verdade, é o que nós sempre fizemos. Eu, desde 11 anos de idade, dentro da minha timidez, sempre me expressei com as pessoas através da música. Aliás, porque eu não jogava futebol,
foi que, por ser tímido o suficiente, eu não jogava futebol, eu fui criar festas no meu prédio para poder me socializar. Então, assim, eu me expresso através da música, eu me expresso através de uma arte, então eu posso me considerar um artista. I want to ask about the entertaining side. I won't ask the same question of each of you, so I'll ask different questions. For performing, are you all DJs who, do you all dance behind the decks? Do you think it's important, punching the air? Jesus Christ poses? Bernardo, do you do Jesus Christ poses? Jesus Christ poses. Seriously? I mean, do you see, because Paul Oakenfold will talk about if he points in a certain way, that he can whip up the crowd. I mean, do you use your arms to manipulate the crowd? On a purpose? No, I don't. Yeah. I mean, are you using, I'm curious about stage performance technique. Davis, are you working your magic on the crowd? Or? A pergunta é se algum deles levanta as mãozinhas para o alto, faz posições de Jesus Cristo, enfim. Se sente uma necessidade disso. Eu gosto. Na verdade, eu gosto de pegar o som, sabe? Eu vou acompanhando o som com a minha mão, mas não assim para as pessoas. Não para conseguir alguma coisa. Eu gosto, sabe? De me mover, de pegar a música. Mas nada de... Tipo, o EDM, que eles sobem no palco, eles gritam, jogam coisa. Não. Mas eu gosto. Don't you think the crowd tem uma rotina, tem um manual. No EDM acho que tem um manual das posições obrigatórias. Subir na mesa é um... É, tem que subir na mesa, tem que abrir o braço. Se você não fizer isso, você não pode receber o cachê aquela noite. Tem todo um manual, a gente que não está sabendo. Ok, I can tell you, I'm a DJ too, and I can tell you an important secret. When you put your, I'll do it, you put your hands like that. The key is the fingers. You guys all start doing this tonight? Yeah, that's right. Thanks. It's all about the finger action, okay? That's Jesus. Noted. What about fashion and stuff? I notice we're all dressed in black, apart from Dixon, who's... So I keep calling you Dixon. I'm sorry, Davis. That's terrible. How much attention are you... I mean, Renato, your haircut, is you... Is it just coincidence the way it looks? You wake up and how much time and energy goes into appearance? Ele tá falando sobre moda, sobre aparência, quanto tempo você gasta no seu look, se vocês se importam, se cuidam. Enfim, acho que a Ana podia responder isso, mas porque afinal de contas. Olha o machismo aí. Eu acho, assim, juntando as duas perguntas. O jeito que você se comporta, se você dança, o jeito que você se veste, isso vai ter a ver com a sua personalidade, que também vai incluir o tipo de música que você toca. Então, tudo isso vai tipo, você vai ter um público que vai gostar de, tipo, talvez a música que eu toque não vai atrair um público que vai gostar de ver um cara assim, entendeu? E talvez a tipo de aparência que eu tenha vai ter a ver com essas pessoas, eu acho. É, no fim, não que você faz pensando, mas você tem uma linguagem sua e você vai se comunicar com pessoas da mesma linguagem, eu acho. No caso do EDM, se o cara não fizer isso, realmente ele vai fazer o quê lá, né? Assim, não, é... tipo, entre cada mixagem, assim, tipo, o cara vai fazer o quê, né? What about following technology? I mean, Davis, are you always looking to get new, I don't know, new techniques or new looping or layering or? Tá perguntando sobre tecnologia, quanto ele se interessa por tecnologia, se ele acompanha tudo e papapá. Is it important for DJs to be? Uma experiência interessante, né? Eu sempre toquei com vinil, né? Sempre meus sets sempre foram 100% vinyl, né? E um dia eu cheguei na Alemanha com meu case muito pesado, e aí eu fui barrado de entrar com ele no avião. E eu fiquei desesperado, assim, desesperado. Eu falei, se eu perder meus discos, eu não vou poder tocar, eu tava começando a turnê.
aí eu comecei a olhar as pessoas tocando com CD, com bons olhos. Falei, ah, eu vou tentar. Aí eu sofri muito para migrar, né, ter a memória visual que eu tinha da capa dos discos para o CD. Foi muito ruim, foi muito ruim. Assim, eu xingava todo mundo, eu falava essa merda da Pioneer, eu falava mal, eu reclamava, né? Só que eu comecei a perceber que eu tinha algumas vantagens, né? Que era o peso, que era a facilidade de passar na imigração, né? Tinha uma série de vantagens. Aí eu parei de reclamar, parei de ser um xiita, né? Uma pessoa que lutava pelo saudosismo do vinil. Eu ainda compro muito vinil, ainda toco com vinil. Mas quando eu viajo para uma turnê, eu levo meus pendrives, né? Meus USB stickers. E fez muita diferença. E aí eu lutei muito também para poder migrar para esse processo. E aí, hoje, eu estou sempre tentando me atualizar, porque eu vejo que as novidades trazem vantagens, né? Então, hoje, por exemplo, se eu vou viajar para o exterior, eu levo uma quantidade muito menor de discos, né? Só levo se eu sei que eu vou tocar. E quando eu vou tocar em São Paulo, quando eu vou tocar aqui no Brasil, eu levo meu pacotinho de discos, né? Então, assim, eu sim, estou sempre buscando me atualizar, ter tecnologias não só para a minha carreira de DJ, mas para de produção também, que eu também tenho o meu lado, né, de colecionar máquinas antigas, né? Estou cheio de velharia lá em casa, mas eu também estou sempre olhando as novidades para ver, olha, o que eu posso melhorar no resultado do meu trabalho. A quote from Stacey Pullen, I thought was interesting. So throw it to you. You'll have to translate again, Mende. You're not a proper DJ until you play a 10 or 12 hour set. What's the longest set? Who said that? Stacey Pullen. Okay. Weber, what's the longest set you've ever played? Primeiro a tradução, ele dizendo que a fulana de tal, Stacey who? Stacey Pullen. Disse que, pois é, disse que você não é um DJ até você tocar 10 ou 12 horas de set. Are you a real DJ? Depois disso você pode se, né, chamar. Eu entendo, na verdade, esse statement do Stacey. Eu já fui DJ residente de club, meu primeiro club há 12, 13 anos atrás. E eu já toquei sets de 10 horas, que eu era residente. E eu acho que isso te traz uma maturidade já muito cedo. Inclusive, eu era um moleque de 20 anos tocando o set de 10 horas e tendo que agradar as pessoas por 10 horas. Então, eu acho que isso também te traz uma coisa que, assim, eu, para a minha vida inteira, me amadureci cedo por causa disso. E eu concordo com esse statement. Óbvio que existem exceções, assim, mas... se você tem a capacidade de conseguir segurar pessoas entretidas no que você está fazendo por 10 horas, o que você pode fazer em 2 horas? Você vai ser um monstro. Você pode fazer o que você quiser em 1 ou 2 horas. Né? Ou não, né? Ou não. Mas se você aprende a fazer um set longo, desenvolvendo, não, aprender tá uma história, como é que você reduz a história para 2 horas? Aprender é uma coisa, mas se você consegue fazer isso, você concorda que você consegue fazer qualquer coisa. Você consegue desenvolver as 2 horas de maestria, entendeu? Aprender a fazer, exatamente. Exatamente. Não é fazer uma vez e falar, tá bom, fiz, chega, nunca mais. Não. E em after parties a gente faz muitas vezes até mais que isso, né? Então, eu acho legal isso aí. Eu tenho uma dificuldade hoje, porque eu sempre peço para os contratantes, para os lugares onde eu vou tocar, para me reservar uma quantidade maior de horas, no mínimo 3 horas ou 4 horas, porque eu gosto, eu preciso contar uma história, como o Bemê falou, eu preciso me preparar, precisa ter uma introdução, um momento, um clímax todo, né? E tem sido cada vez... todo final de semana, eu sempre, né, especialmente nas minhas residências, eu tenho sets de 6 horas, 7 horas, já tive set de 15, 16 horas, eu tive experiências muito legais. E como o Eba falou, é um aprendizado, né? E como o Meme falou, e é o mais importante, não é a quantidade, né? Porque às vezes o pessoal está lá porque está, a festa está indo, mas eu acho que tirar um aprendizado disso é muito importante, porque você tem que saber tirar o extrato, né? O que é o melhor, o que é o mais legal, o que funciona, o que não funciona. Estou agradando, não estou agradando,
né? Que é fácil, pô, chegar, ah, empolgadão, fica lá, vai tocando, mas e o que, que você entregou? O que, que você deixou ali? Qual que é o seu, seu legado? Né? Não é só quantidade. Okay, Renato, I have to ask you in relation to this. We all know the problem of going to the toilet in a long set. What's been the worst toilet crisis you've had? Olha, a pior vez... Hã? Ah, é... Com esse problema de... traduz aí. Do banheiro? É. Qual... A pergunta dele é qual o pior banheiro que você já encontrou numa gig? Não, ah, o pior banheiro... Não, eu ia falar uma outra história, assim. Horas, e teve uma vez, que foi uma festa, que acho que era do Sirena, aqui em São Paulo, e que tinham muitos DJs, todos brigando para ver quem não tinha horário, e todo mundo brigando, e tava um puta calor. Eu lembro que eu tomei uma garrafa de água, assim, das grandes, quase inteira, e daí, no fim das contas, todos os DJs brigaram, e foi todo mundo embora, e falou, você, entra lá já. E daí eu toquei, acho que foi umas 6 ou 7 horas, mas eu já tava com vontade de ir no banheiro antes de começar a tocar. E daí eu não sabia onde era o banheiro, eu não sabia nada, assim. Então, talvez esse foi o pior banheiro que eu não cheguei a ver a cara dele, que eu fiquei por 7 horas tocando. And you enjoyed that gig? Or? É, eu já fiz também. Meme, what about your worst toilet crisis? My worst toilet was a bottle. Mas meu pior foi uma garrafinha dessa. Uma vez eu não aguentei também. Mas I don't remember. Como é que eu vou me lembrar qual foi o pior banheiro? Isso passou pela minha vida, eu não me lembro, sei lá. Acho que é o banheiro da louca. Eu nunca parei para prestar atenção em banheiro, né? Porque homens perdem menos tempo em banheiro do que moças. Então, entrou, foi, acabou. Entendeu? Vou embora, mas não me lembro. O banheiro da louca, mas já peguei alguns bem ruins. Banheiro da louca. Quem já foi na louca é o banheiro do louco. É? Pior banheiro? Eu não sei qual é o pior, não. O pior banheiro é aquele que é todo aguado, assim, no chão você entra. O pior banheiro é qualquer um após as 5 da manhã. É o pior banheiro. Ok, another question for you, Duda, because it's about Frankie Knuckles. I interviewed Frankie years ago, and he was telling me that he hated DJ requests. He said it would ruin his night. It would absolutely just knock him off his concentration, and he would be absolutely shocked. To all of you, Anna, how do you feel about DJ requests? Então, ele começou falando sobre o Frank Knuckles, que é o padrinho da House Music, e que detestava pedidos. Ele perdia concentração, isso não gostava e tal, e fez a pergunta para a Ana. Ana, how do you feel about... Como você se sente sobre isso? A todo momento, aquele celular ali na tua cara é meio chato, mas quando é uma música minha, assim, eu fico feliz. A pessoa está pedindo minha música, mas realmente é meio chato o tempo todo aquele celular, você querendo fazer o seu set, mostrar suas coisas, assim, que você preparou, que você está querendo apresentar para o público e todo mundo ficar pedindo o celular na sua cara. Eu acho meio chato. Acho que eu sou um pouco estrela, assim, que eu não converso muito quando eu estou tocando, mas eu não consigo. Eu fico mal-humorado quando alguém vem falar comigo, eu estou tocando, estou concentrado, estou querendo entregar um momento ali de, sabe, de emoção, e as pessoas ficam, ah, isso e aquilo, e aí, como é que você está? E como que você foi? Eu falo, velho, por favor, cai fora. Tipo, já, sabe, não dá, não rola assim para mim. Tipo, é, por favor, é, tem que ser diplomata, né, nessa hora. É, o pedido de música para mim também não rola, cara. Eu acho que cada DJ tem uma razão para estar tocando, né? Cada um tem um motivo para estar ali. Então, assim, tem pessoas que estão ali não exatamente para... É claro que você tem uma conexão com o público, mas você tem uma conexão com o público sem ter que se preocupar com o público. Tem pessoas que estão concentradas naquilo ali, porque elas estão ali para isso, e não para aquilo. É diferente, entendeu?
Tem pessoas que estão ali para fazer, que querem saber o que o público está achando. Não, tem gente que está ali para pintar um quadro e depois a mostrar. Não para pintar a parede da cor que o público está querendo, entendeu? Olha, os dois são pintores. Você pinta a parede ou pinta o quadro. Tem gente que vai para pintar o quadro. Eu vou pintar o quadro, não me atrapalha. Então, assim, cada um tem uma razão para isso, né? Right? I always like to hear stories of DJ disasters. Of, I was chatting to DVS1 from Bergheim, techno DJ, and he fell off the stage at the end of a gig. He just stepped back and really hurt his back just a couple of weeks ago. What's been the biggest kind of disaster of the system failing, falling off stage, somebody punching you? Weber, starting with all of you, Weber, what's been the biggest crisis? Qual foi o maior desastre que já aconteceu com você numa gig? Cara, foi um desastre meio que snowball, assim, uma bola de neve, que foi quando eu vivia na República Tcheca, e uma vez o Creamfields Central Europe foi na cidade onde eu morava, na República Tcheca, que era uma cidadezinha pequena, fronteira com a Áustria. E lá, no dia do Creamfields, teve uma tempestade monstruosa que acabou com o palco principal, acabou com quase todos os palcos, sobrou o palco de techno e a área VIP. Então, assim, os DJs que tinham ido para tocar no festival estavam com medo, não queriam ir, não queriam sair do hotel. E alguns DJs corajosos que foram para lá acabaram tocando long sets e tudo mais. Então, assim, eu já cheguei lá nesse clima de... que só tinha uma tenda funcionando e tudo mais. E no que eu cheguei, eu estava mudando de sistema, até estava a gente falando de tecnologia e agora há pouco tempo. Eu também sempre fui um DJ de vinil e tudo mais, nunca me adaptei com outra coisa. E quando eu tinha migrado para a plataforma do Traktor, ainda estava usando o Traktor com vinil para controlar. E foi minha primeira apresentação nesse dia do Creamfields, com o Traktor. E eu tentei conectar depois de um DJ que estava tocando com uma outra plataforma dessas de vinil, que era o Final Scratch, e com a primeira versão do Final Scratch. Então era assim, a conexão não foi fácil, num clima de caos que já estava acontecendo, e um dos decks não funcionou. Então eu tive que tocar com um deck com vinil, e o outro deck eu ia com a minha mão no computador e tentava fazer a coisa funcionar. E tudo isso assim em questão de minutos, enquanto o outro cara estava tentando pagar, porque estava todo o público do festival naquela uma tenda. Então, assim, para mim foi, eu suei, me machuquei, lembra? Eu machuquei a perna até para chegar no palco. Então foi uma coisa assim que eu guardo hoje até como uma experiência única que não gostaria de ser repetida. Eu fui para Miami há uns anos atrás para tocar no Inter Music Conference numa festa da Get Physical, num barco. E aí eu cheguei antes em Miami, fiquei uns dias descansando, tive a ideia de comprar um skate. No dia da gig, eu tirei o skate da loja, coloquei no chão, pisei no skate e caí. E quebrei a mão. E eu não percebi que eu tinha quebrado a mão, eu achei que eu tinha só dado uma pequena lesão. E eu fui tocar, fechei a mão, joguei um monte de spray, aqueles de esportista. Cheguei na festa fedendo cânfora, né? Aquele cheiro, assim, todo mundo olhava para mim, eu com a mão enfaixada. E aí eu fui, toquei muito mal. O Renato olhava para mim, né? O Renato Ratier do Dead olhava para mim e falava: cara, o que está acontecendo? Eu falei: puta, minha mão, cara. Aí a minha mão começou a inchar, e eu saí de lá de Miami com a mão quebrada, né? E vim para o Brasil. Aí falei: ah, não foi nada, fiquei enrolando, falei, eu fiquei com medo do médico falar que eu não ia poder tocar, né? Aí na semana seguinte eu tinha um show com a minha banda, né, uma performance ao vivo, e eu caí do palco, em cima da mão quebrada. Aí eu falei, né, fudeu agora, não tinha mais jeito. E aí eu consegui ainda tocar, e depois de lá eu fui direto para o hospital. Aí foi o pior momento assim, do esporte barra, né, música. How long did it take you to recover? Did you... Demorei 3 semanas para recuperar. Mas eu continuei tocando, porque eu fiquei com os dedinhos para fora, assim, né, no gesso. Então eu continuava tocando, assim, dá para controlar.
You need to go. Okay, okay. Well, Venato has to go. He's got a gig to go to. Tem que tocar logo mais. Remember the finger, yeah? Yeah. I'm going to try that tonight. All right, you go for this. Kill it. They'll love you. Tchau, gente. Desculpa. Tchau, tchau, tchau. Valeu, obrigado. Tchau. Meme, you must have had lots of DJ disasters. Wow. You mean any bad situation counts? Yeah, bad situations. Okay. Eu tive uma gig na Polônia. Foram duas gigs, na verdade. Uma sexta e uma outra no sábado, em lugares diferentes. Sexta, tudo certo. Sábado, eu fui para Varsóvia, eu acho. Ou era o contrário, não me lembro. Acho que sim, Warsaw, no sábado. E eu não bebo. Pelo menos, não sou essas coisas todas, vodka, whisky, sei lá mais o que, tequila, não é comigo. E, obviamente, eu estava na Polônia e a vodka é uma coisa, né, é tesouro nacional. E eles têm um shotzinho de vodka desse tamanho, assim, piquetitinho. Porra, quando você está em Roma, age-se como os romanos. E o cara, ei, vamos, então vamos... Quando eu vi, eu já estava tocando, eu olhei para a minha frente assim. Antes de eu apagar, eu tinha 16 copos na minha frente. Eu só me lembro de eu acordar com o promoter tocando. Eu estava no canto, assim, do lado da caixa de som. That's my bad situation. That's it. You would remember these better. Eu toquei, eu acho que por meia hora. Acho que foi isso. Nunca mais eu voltei. Do you, any of you have any superstitions? Anna, are you superstitious? Não. Eu gosto de meditar no estúdio antes de produzir, assim, mas para tocar, não, não sou. Eu gosto de meditar só. Eu acho que limpa a energia do lugar. Weber, you must be superstitious being an ex-dentist. Por quê? Que dentista supersticioso. Não, eu tinha uma coisa antes. Eu tinha que usar sempre uma peça vermelha de vestuário para tocar. E isso, mas passou, assim, depois de um tempo também, quando eu comecei a praticar meditação e tal, isso meio que foi embora. Mas eu tinha sempre isso. Eu tinha que ter, nem que fosse a cueca, tinha que ser vermelha. É verdade, roubaram minha cueca, eu esqueci no lugar que eu fui. Aí sim, apareceram com é a minha cueca vermelha. Não, explica como é que pegaram a sua cueca. Porque eu não tô... Tá. Olha, ela ainda está pedindo explicações até hoje. Ó. A gente, eu e a Ana, a gente tocava muito em Londrina com os amigos nossos que faziam festas lá. E por um acaso, numa das nossas viagens a Londrina, acabou ficando lá a cueca e a gente resolveu fazer uma festa aqui. E no meio da festa emergiu a minha cueca numa bandeira. Como um troféu, qualquer coisa que seja, mas foi isso. Meio que depois disso também parou com o vermelho. What about phobias, Davis? Are you scared of spiders or wasps or any phobias? Phobias. Phobias. Fobia. Nothing scares you? Ele perguntou se eu tenho algum medo, alguma fobia de alguma coisa. Não. Do you ever get nervous before gigs? Ah, sim, já tive festivais grandes ou alguma pista que o DJ que estava tocando antes de mim estava fazendo alguma lambança, coisas do gênero, assim, né? Tocando muito pesado ou estranho demais. Assim. Não, acho que não. Tudo tranquilo. Okay, I have another question. What's the worst DJ changeover you've had? Essa saga está me colocando mais saia justa. Qual foi a pior troca de DJs que você já teve? Ou diante de você, ou depois? Worst DJ change ever. Eu acho que a mais traumática... Tiveram várias, né? Sempre tem. Você vai tocar em alguns lugares, as pessoas não sabem o que eu toco, como eu toco. Né? Tem um som mais introspectivo, às vezes mais lento, enfim. E foi em Berlim... Na minha primeira tour internacional, eu fui parar em Berlim, eu toquei na Trezor. E aí eu toquei numa noite de vários DJs de techno. E todo mundo sabe que eu toco muito mais house do que techno.
E eu caí de paraquedas nesse line-up, foi uma festa muito legal, só que o DJ que tocou antes de mim, assim, é um techno industrial, assim, que não cabia a minha música depois. E aí eu fiquei bastante apavorado, porque eu falei, o que eu vou fazer? E aí eu simplesmente comecei com uma música muito mais lenta, mais sem beat, e acabou funcionando, assim. As pessoas que estavam lá até ficaram impressionadas com a minha coragem de zerar, né, parar tudo e começar de novo. Mas é uma técnica, né, conhecida, muita gente faz, e eu falei, vou tentar. Esfriei para começar de novo, e aí foi muito legal, assim, foi desafiante. Anna, what about you? Your worst, you've had a few. Because I know some female DJs who local residents try and fuck them up because they're... Não. Então, comigo já aconteceu algumas. Eu fui tocar em Uberlândia e me colocaram para tocar depois de uma banda de sertanejo. Eu toco techno, eu não sabia o que fazer, toquei meu som. E outra também foi um dia que eu toquei depois de Joaquim Garro. Todo mundo estava lá para ver o Joaquim Garro, eu falei, gente, o que eu vou fazer? Foi essas duas que me traumatizaram, assim, que foi horrível depois, óbvio. Só. Meme, what's been your worst changeover? Para mim, qualquer troca que venha depois do tractor ou do não sei o que é a pior troca. Toda vez que eu vou tocar, se tiver alguém tocando de laptop antes, para mim, é a pior coisa. Eu já entro de mau humor do começo ao final da primeira música. Péssimo, péssimo. Porque, não, porque a primeira coisa que o cara te pede é vai botando uma música que na próxima eu tiro. Pô, bota aí, bota a primeira logo, enquanto eu rodo a minha última. Pô, mas você não tem um CDzinho, não, para ir botando? Bota a sua última de CD. Não tem, cara. A última está aqui, não sei o quê. Aí é aquele fio que passa. Então, ou seja, você quer começar a sua emoção, engatar, e o cara está ali trocando fio, e você só bota uma música e chega para trás. Aí fica. Pô, para mim, qualquer uma que acontecer assim é a minha pior troca. Claro que tem outras, mas essa é suficiente. Yeah, boo, tractor DJ is awful. You have a question about Paris. Tractor DJ over there. Eu não, jamais. Are you still a tractor now? Não. Ah. Eu toquei umas 5 datas com o tractor depois desse desastre. Ele cismou com você porque você foi dentista, então agora... You got a question about Paris. Próxima vez você vier para o Brasil. Oh, yeah. He has a good question. Okay. Would you work with Paris Hilton? Weber. Work? Yeah, would you, if Paris Hilton said I want to make a algum de vocês trabalharia com a Paris Hilton? Nossa. Next question? You would. It's probably on the cards. Right? No. She doesn't work. So what do you mean work? What do you think of Paris Hilton? What I think about her? As a DJ. She's like the most highly paid this DJ. Conversation is next over. Next question. This conversation is over. What do you mean? She's not a DJ. Oh. She's an artist. Oh, really? Of To Be Naked. She's an artist of the videos she's in the internet. Multi-talented artist. Oh, multi-talented. I don't know about that. You're saying that. I don't know. I've never been there. I think we're running out of time. So for each one of you, the peak moment, if you can pick up just a peak moment when you've been, I'm at one with the universe, my life is complete. Give me a standout moment. Ele perguntou qual foi o momento mais foda que você já teve, que você disse, puta, agora tá, acabou, minha carreira já está ótima, não sei o quê. O último que eu tive, que eu me senti assim, foi quando eu toquei na minha festa junto com o Mau Mau e o Felipe Venâncio. Foi no Rio de Janeiro, coisa de uns 4 meses atrás. Nós temos uma festa chamada Trio, e no final da festa estavam os três igual a 3 crianças, assim. Parece que eu tinha tocado na grande festa da minha vida. Foi o melhor público, os melhores amigos na cabine, os melhores parceiros, as melhores músicas, a gente tocou o que a gente quis. Foi assim, tipo, não precisava de outra. Davis, your moment. Acho que esse ano tiveram 2 momentos, né? Foi o Carnaval no Arung, que eu tive uma apresentação muito, muito foda, tipo, aquelas de ficar emocionado várias vezes e ficar orgulhoso de saber que eu cheguei até aqui, né? Estou construindo estou deixando um legado. E o outro foi o seguinte, né? Eu viajei
com os meus amigos da Enervisions durante a Copa do Mundo, né? Então eu fui nos jogos com eles, enfrentei aquela goleada do Brasil de 7-1, então eu fiquei super mal, né? Que eu fui junto com um monte de alemães na festa, fui zoado o tempo todo, fui pilhado. Aí eu estava nervoso, que eu estava... eu estava nervoso porque eu estava fazendo toda a turnê, estava fazendo a festa, né, Lost in a Moment com eles no Rio, e eu ia tocar, e eu estava morrendo de medo da festa ser um fiasco, né, porque, né, imagina, um boicote, porque a Alemanha ganhou do Brasil, eu estava cagando nas calças, literalmente. E aí eu cheguei lá, a festa foi incrível, fiz um set muito legal, a gente tocou, se divertiu, então também foi um momento de alívio, assim, foi um momento de falar, puta, que legal, né, eu tenho vários amigos, as pessoas estão apoiando o meu trabalho, estou tendo um reconhecimento, então foi muito legal. É nosso. Ana. Não sei se eu tive esse momento, assim, não preciso fazer mais nada, tô feita. De gig teve no Sísifos, foi uma das gigs, que é impressionante, assim, em Berlim. Foi muito bom, eu toquei 5 horas. Mas o que eu fiquei bem feliz esse ano foi de ter suporte de pessoas falando de, tipo, que eu cresci ouvindo, tipo Carl Cox, John Digweed, Ritchie Hawtin, tocando as minhas músicas, pedindo para eu participar de programa, vindo deles o convite, sem ser PR, nada, e isso é muito bom, porque eu cresci ouvindo eles são meus heróis, e eles fazerem algo comigo, ou tocar minhas músicas, foi muito bom, dá muita vontade de continuar fazendo. Last question. Também tem, como a Ana, tem algumas coisas, assim, tanto como DJ, o meu maior momento, eu acho que, independente de gigs legais e com momentos confortáveis que eu gostei de ter participado com amigos e coisas assim, uma conquista minha que eu achei fantástica e que é uma coisa que eu sempre quis experimentar. Exatamente. Não, foi quando eu fui fechar o Skull Sensation há 2 anos atrás. Para mim foi uma coisa muito especial porque eu nunca tinha tocado para tanta gente e assim, independente de ter sido aquela gig que você sabe que está todo mundo conectado com você ou não, era uma coisa tão grande, tão diferente, que para mim foi um momento assim de... enfim, de... Um momento que para mim foi meu, assim, eu achei incrível e marcou a minha vida. Mas como produtor também já tive momentos assim, principalmente quando eu remixei Laurent Garnier, que para mim é o maior ícone da música que eu faço, do jeito que eu faço, como eu faço... Uma das razões de eu existir como um artista, se a gente pode se chamar assim, né? então, assim, poder remixar ele e trabalhar com um monte de gente que eu sempre admirei, desde que eu comecei, tive a oportunidade com vários, com Bushwaka, com Robert Babbitts, com Funk Davoy, Laurent Garnier, Stefan Bodzin, enfim, um monte de gente que eu admiro, Christian Smith, obviamente, que é assim... Sempre fui fã e agora é meu amigo e que trabalhamos juntos diariamente, quase. Renato Cohen, que estava aqui. Então, são assim, ícones meus de... Antes de eu começar a pensar em ser DJ, que eu tenho a oportunidade de trabalhar, ter um relacionamento. Isso, para mim, é impagável também e marca a minha vida diariamente. Não é só um momento. São momentos que eu tenho isso, graças a Deus, tenho direto. Então, é isso. I think we're out of time. Thank you all very much for entertaining. Very much. Valeu.